Fala galera que curte o PC Facts, no vídeo de hoje eu vou falar de um assunto que muita gente considera delicado, mas que precisa ser parametrizado por alguém, senão fica essa bagunça que já é hoje, overclock. E para ser mais específico, overclock dos processadores recém-lançados pela AMD, os Ryzen 5000. Mas não antes de deixar um recado dos nossos patrocinadores. A G2 Deal é uma revenda oficial de chaves para Windows, antivírus, games Steam, Origin e Uplay, além de cartões PSN e Xbox Live. A oferta de hoje é para quem montou um PC e quer uma chave oficial do Windows. Basta comprar no site usando o PayPal e o cupom do PCFact SA18, como eu fiz, e receber imediatamente a chave. Aí, meu parceiro, no menu iniciar, digite Vê se o Windows está ativado e troca ou insira a nova chave. Pronto! Windows oficial, com suporte da Microsoft, está instalado. Voltando. É claro que eu preciso mencionar que por conta das próprias características do silício, assim como todo material em abundância na Terra, cada peça originada dele é única, peculiar, particular. Cada processador, portanto, tem o seu DNA, a sua digital, a sua personalidade. Isso você mesmo pode perceber quando tentar operar overclocking neles. Alguns processadores vão ter mais elasticidade, outros menos, mas todos alcançam o mínimo exigido de frequência pelos padrões da indústria, no caso em específico, pela própria AMD que vende esses CPUs. Você pode acabar percebendo que alguns amigos seus conseguem ir mais longe no overclocking, mas isso é de caso a caso. Afinal, o rendimento ou produtividade final do seu overclocking ou dos seus amigos não necessariamente depende tão somente da qualidade do silício de cada. Depende da temperatura ambiente em que rolam os testes, depende do quão water cooler que você vai usar conseguir drenar a temperatura, do quão as fases da sua placa-mãe vai reduzir o ruído e manter a pureza do sinal fornecida para o seu processador, etc. Para isso, a gente precisa fazer algumas recomendações e começaremos com as placas-mãe. É óbvio que isso requer placas-mãe de boa qualidade, em qualquer caso, precisando ser B550 ou X570 para ter total compatibilidade com os Ryzen 5000, se você estiver vendo esse vídeo antes de janeiro de 2021. Ou já sendo possível ser também feito em B450 e X470 se você estiver vendo esse vídeo a partir de janeiro de 2021. Eu digo isso porque a AMD estabeleceu janeiro de 2021 como período para iniciar o suporte desses chipsets 400 aos novos processadores Ryzen 5000. Antes disso, somente X570 e B550. Mas assim, é sempre bom consultar o site da fabricante, que é a fabrica sua placa-mãe, lógico, para você saber em qual a guisa está a BIOS mais atual dela. A versão 1.0.8.1 já dá suporte inicial aos Ryzen 5000, mas a ideal mesmo é 1.0.0.PET-C. Para que nós não nos estendamos, vamos deixar essa parte de escolher sua placa-mãe para overclock para outra oportunidade. Se você quiser um vídeo dedicado sobre isso, aproveita aí para deixar nos comentários. Quero um vídeo dedicado sobre overclock em placa-mãe, qual placa-mãe recomendada para isso. Supondo que você já tenha uma placa-mãe com capacidade para fazer, então vamos lá. Só um detalhe que eu quero destacar para esses novos Ryzen é que, como aconteceram algumas coisas estranhas aqui na MSM Gaze, por via das dúvidas, eu vou mostrar para vocês passo a passo para prevenir que vocês enfrentem alguns dos problemas chatos que eu passei. Entre na BIOS da sua placa-mãe. Para isso, você vai clicar naquela tecla Delete antes mesmo de aparecer a imagem no seu PC. Quando for mostrado o logo da sua placa-mãe, provavelmente já seja tarde para você ter aquele reflexo para clicar no Delete. Se tudo der certo, você vai entrar no menu da BIOS, que é onde a gente mexe para fazer overclock. Devo só avisar que algumas BIOS não usam Delete, portanto, se não entrar, verifique o manual da sua mão. O segundo passo é mudar o modo de visualização para avançado, que vai permitir que mexamos nas opções obscuras do overclocking. Para começar o over valendo, você precisa setar as tensões do SoC, responsável por alimentar o Infinity Fabric, e do Core Voltage, que serve para alimentar os núcleos. Isso tudo antes mesmo de mexer em qualquer outra coisa. Outra dica, na hora de você alterar as tensões, ao retirar da regulagem automática, use a opção de Override em vez da opção AMD Overclocking. Essa segunda opção limita as tensões artificialmente. Para exemplificar, mesmo que você coloque manualmente a tensão do SoC em 1.2 volts, ela ficará limitada em 1.1 volt se você usar a opção AMD Overclocking depois que resetar o sistema.
Não me pergunta por quê. Mas acontece, essa opção ela é trair, então não usa. Depois disso feito, salve as opções, né, as alterações no F10 e sua MOMO reinicializará o sistema. Aqui também é um caso de botão que pode ou não servir para sua placa-mãe. Se não rolar, verifica o manual. Aí você entra novamente com aquele delete rápido antes do boot para proceder aos próximos passos. Lembro novamente, para você não se apressar. Qualquer conjunto de passos de dados que você teme dar de uma só vez podem acarretar em não aplicação de todas as configurações apropriadas e você vai acabar se perdendo. Nessa hora, é prioritário que você habilite o XMP. Isso vai fazer com que o clock do Infinity Fabric suba junto com o clock da memória e que a memória trabalhe dentro do que é especificado para ela. Presta atenção aqui, eu vou repetir. Quando você sobe o clock da memória, você automaticamente estará subindo o clock do Infinity Fabric. Isso é uma característica dos Ryzen. Lógico, então, que se você sobe a memória, você está subindo algo dentro do seu processador, então esse passo por si só já pode dar erro. Se der erro, existem duas possibilidades. A primeira, choma. Há situações em que o FCLK não consegue passar de 1600 MHz por bug na BIOS. Isso foi detectado em placas como a MSI MagAce e a MSI MagUnify, segundo posts no Reddit com a Giza 1.1.0.0 PETC. Eu recomendo donos dessas placas retornem para a Giza 1.0.8.1. Agora, se você conseguir dar boot direto, é porque seu FCLK está subindo normalmente e já podemos comemorar a primeira boa notícia. A segunda possibilidade é que, se você tiver um Ryzen de segunda geração para baixo, por exemplo, ele nem consiga clocks do Infinity Fabric tão altos quanto os que você está querendo. Para você ter uma ideia, um Ryzen 2700X deve conseguir 3.333 MHz na memória. Ryzen 3000 devem conseguir 3.600 MHz. Os Ryzen 5000 ainda não se sabe ao certo, mas deve ser pelo menos igual ou melhor que os Ryzen 3000. Após o XMP funcional, você vai entrar no seu Windows original, claro, baixar um aplicativo chamado Typhoon Burner, tem um link aí na descrição para os mais preguiçosos, e ao abri-lo você vai no menu EEPROM e escolhe a opção Read SPD on SMBus, blá, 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 blá. Ou você só clica nesse botão Read enorme que tem aí e escolhe qualquer uma das opções. Essas opções vão variar porque elas representam cada um dos pentes de memória que você tem no seu PC conectados à sua placa-mãe. Se você tiver vários, aparecendo vários, se eles forem iguais, clicar em qualquer um deles não fará diferença, etc. Abrindo essa tela, você vai poder ver em detalhes as configurações padrão dos chips da sua memória RAM. O que importa você saber está bem aqui, em Manufacture, no caso Samsung, em Die Density Count e em JEDEC Dim Label. Lendo todas essas informações juntas, você chega à descoberta de que as minhas RAMs que estão aí são Samsung PDAI 1R, ou seja, um rank, ou como tecnicamente chamamos single rank. Isso vai te auxiliar a usar o outro programa altamente recomendado por mim para quem quer extrair o máximo do seu Ryzen hoje, o Ryzen DRAM Calculator. Calma, preguiçoso, além de preguiçoso, tá ansioso, velho. O link desse programa também tá aí na descrição. E vamos combinar uma parada. Eu já facilitei duas vezes a tua vida hoje. Deixa um likezão aí, pelo menos, e se inscreve no canal, pô. Vem mais dicas pela frente. Ao abrir o Ryzen DRAM Calculator, nunca pelo menu inicial, tá? Eu não sei porquê, mas ele não funciona por ali. Você sempre tem que entrar no Explorer, achar o arquivo e aí sim, funciona. Enfim, abriu. Você vai preencher cada um dos blocos que temos na parte esquerda. Se o seu processador é Zen 2 Ryzen 3000 ou Zen 3 Ryzen 5000, pode deixar em Zen 2 mesmo. Se for Threadripper ou Ryzen 1000, você preenche como for, isso aí é autoexplicativo. Depois você coloca o tipo de memória, que no nosso caso é Samsung BDI, lembra? A gente pegou essa informação lá no Typhoon Burner. Mesma coisa para Memory Rank, um R ou um Rank. Ou já esqueceram, mas enfim. Você vai pôr aí o que estava escrito lá na sua configuração do Typhoon Burner, nas informações do Typhoon Burner. Em Frequency Megahertz Transfers por segundo, você vai colocar o clock de fábrica da sua RAM. No caso da minha, 3600 MHz. A sua pode ser mais ou pode ser menos. Você pode até tentar ir além do clock da sua memória aí, mas é por sua conta e risco. DIM Modules, você vai dizer quantos pentes de memória você está usando. 1, 2, 4. Motherboard, você vai dizer se a sua placa-mãe tem chipset B350 ou B450 ou X570 e assim por diante. Mais uma vez, tudo auto-preenchível. Isso tudo feito, clique em Calculate Safe. Aí ele vai gerar
todos os times de memória possíveis em Ryzen para vocês. Todos. A mágica agora é apenas entrar novamente nas configurações da BIOS e replicar esses mesmos times recomendados pelo software Ryzen DRAM Calculator, como a gente acabou de ver. Em certas situações, será preciso que você apele um pouco na tensão da memória DDR Voltage. 1.4 volts já deve ser o bastante na memória na maioria dos casos. Tem pentes que conseguem se manter diariamente com 1.5 volts, mas eu não recomendaria. E se você me perguntar, mas Marcos, por que a gente perdeu tanto tempo com overclock de memória no Ryzen em vez de overclock no núcleo? Se você se permitir testar, você vai ver que overclockar memória dá mais rendimento em games nesses Ryzen do que overclockar os núcleos. Tem sido assim, pelo menos recentemente. Então, vale a pena brincar com isso. Quanto ao clock do core, que são dos núcleos propriamente ditos, você precisa descobrir quanto o seu processador em particular aguenta. Eu sugiro que coloque a tensão máxima que eu recomendo, 1.3875 volts se você estiver com um bom watercooler. 1.35 volts se você estiver com um watercooler intermediário e 1.25 volts se você estiver com um cooler simples. Essas tensões são boas porque ainda permitem uma margem para erros que você possa cometer, como deixar o LLC subir muito a tensão acima do que você especificou no VCore. Daí, é testando. Lógico que o overclock máximo você vai conseguir, está atrelado a toda questão de qualidade de WC, mobile e ambiente, que nós já mencionamos, mas se você tem tudo do bom e do melhor, imagina que 4.6 GHz você deva conseguir em boa parte dos processadores novos da AMD, nesta quinta geração, pelo menos. 4.7 GHz já começa a ficar interessante. 4.8 GHz não serão todos os que conseguirão, mas vale a pena tentar. 4.9 GHz aí já é boa sorte mesmo, acho que é muito, muito raro. É importante salientar que muitas vezes um Ryzen consegue ficar estável em games com um clock que não é estável em algumas aplicações. Mas para testar a estabilidade, eu recomendo que você use Call of Duty Modern Warfare para testar as memórias, Battlefield 5 para testar temperatura em games, assim como Cinebench R20 e Blender podem servir para averiguar a estabilidade em full load. Devo aqui reforçar na sua memória que cada CPU é único e o que eu fiz aqui não necessariamente seria possível na sua casa. Pode conseguir menos? A mesma coisa. Ou até atingir resultados melhores. Isso não é mérito de genialidade, mas sim de sorte de ter pego um bom silício. A famosa loteria do silício. E um bom conjunto de placa-mãe, processador, watercooler, memória, etc. Tudo isso influencia. Ah, e antes que eu me esqueça. Ao ter algumas configurações, eu costumo colocar o Overcurrent Protection do CPU e do Northbridge em Enhanced. E o LLC eu uso Mode 5 na SMSI MegaGaze. Ele consegue manter uma boa temperatura em usos comuns, ao mesmo tempo que diminui a temperatura em full load e facilita rodadas em softwares pesados, como o Cinebench R20. O watercooler que eu usei foi um Thermaltake Water 3.0 de 360mm, RGB Sync, com 6 noctas NFF12 de 3000 RPM. Isso facilita conseguir clocks mais altos sustentáveis porque esses fãs derrubam a temperatura. Quando eu usei, por exemplo, o Lianli Galahad, que está aqui agora, apesar de ser muito bom em termos de tudo, eu não consegui segurar esse Ryzen 9 5900X a 4.8 GHz. Para games, que não exigem todos os 12 núcleos o tempo todo 100%, ele conseguiu levar bem. Uma coisa que eu ainda quero tentar é desabilitar um dos CCX do 5900X para ver se um único CCX consegue ir além desses 4.8 GHz. Até porque, nessa nova geração, ainda não dá para usar overclock diferenciado por CCX, como dava antigamente, né? Ainda quero também ver se eu consigo usar mais memórias mais potentes, tipo a HyperX de 4.800 MHz, a G-Skill de 4.000 MHz e por aí vai. Mas isso é papo para outro vídeo. Até lá, então. Um grande abraço e até o próximo vídeo.